problema. Todo mundo tem dilema. Todo mundo tem seus planos e seus sonhos pra conquistar. Não desista, siga em frente. Amanhã é um novo dia. Comece tudo novamente. Olhe pra frente. Você vai conseguir vencer. Não diga não. Você é mais que vencedor e ninguém pode. Do contrário, te convencer. Desanimar, deixar tudo pra trás e não recomeçar. Eu sei, às vezes as forças parecem que não vão se renovar e dá vontade de parar e deixar tudo pra trás. Mas lembre-se que existe a esperança, a recompensa pra quem não quer desistir. Não desista dos sonhos, não desista dos planos que você elaborou. Lembre-se que a vitória é pra aquele que não desiste de nada. Lembre-se que a coroa da vitória é para aqueles que não pararam na estrada. Você vai conseguir, você é mais que vencedor. Não importa o que esteja passando ou enfrentando. Não desista dos seus sonhos. Não, não, não. Não desista dos sonhos jamais. Você é mais que vencedor. É muito mais. Não desista dos seus sonhos. Você vai conseguir. Você vai conseguir. Não desista jamais.